Olá, meninas! Hoje a gente vai fazer uma cutilagem. Eu já fiz a preparação dessa unha, tá? Agora a gente vai começar a empurrar essa cutícula. Vou tirar o excesso, ó, do creme. Agora, com a espátula, eu vou começar a empurrar essa cutícula, tá? Bastante cuidado para não machucar. Empurra nas laterais também. Desse outro lado. Aqui no cantinho. Passo a espátula por baixo da cutícula, ó, para tirar todo esse excesso que fica. O alicatinho que eu vou utilizar é o 772, ele é um cabo mais alongado, um alicate profissional, tá? Eu me adaptei melhor com ele. Porque ele, pelo cabo ser alongado, a gente consegue ter uma pega melhor. Ele dá mais uma firmeza. Venho retirando no contorno, ó. Retira a primeira camada. Limpo bem aqui nos cantos. Se ficar alguma pelinha, alguma marcação, você retira. Desse outro canto. Ó, venho na voltinha, faço bem certinho, puxo nas laterais, ó, voltinha de novo, ponta da unha, do dedo, perdão. Quando a unha é mais curta, sempre junta mais pele na lateral. Ó, desse outro lado também. Passo bem a toalhinha pra gente ter noção. Do que ainda falta retirar. Agora a gente vai para o próximo dedo. Mesma coisa. Ó. Primeira camadinha. Venho do outro lado. Agora a gente vai fazer a cutícula mais interna, que é aquela cutícula bem pertinho da unha, para deixar a unha mais fundinha. Ó, só com a ponta do alicate eu jogo essa cutícula para cima.
Tiro por dentro, não deixo pele, porque na hora que você passar o palito, vai subir essas pelinhas, tá? Ó, puxo para trás e confiro. Vem aqui na lateralzinha, só com a pontinha do alicate. Limpo bem. Puxa aqui de novo. Ó, bem na voltinha. Ó, dou aquela caprichada na lateral. Ponta da unha, aquelas pelinhas. Vou pro próximo dedo. Tira a primeira camadinha. Ó, faça aquele corte na lateral. Com o alicatinho bem deitadinho. Olha como fica mais afundadinho. Agora eu tô vindo por dentro, ó. Ó, tira as pelinhas. Vem desse outro lado. Vou refazer a voltinha, ó. Na lateral da unha. A toalhinha seca mesmo para ver se que tá levantada, tá? Vamos pro próximo dedo. Desse outro lado. Vou encontrar. Dou aquele cortinho aqui na lateral, ó. Sempre com o alicate deitado. Desse outro lado.
Agora o dedão. Bem aqui nesse canto. Faço a voltinha. Tiro aqui na pontinha. Aqui que eu falo que junta a pele quando a unha tá mais curta, tá? Então a gente tem que tirar. A hora da esmaltação tem que ficar um acabamento bonito. Ó, puxo bem e venho com o meu alicate aqui no cantinho. Limpo as peles, ó. Vou caprichar um pouquinho mais essa voltinha aqui. Ó, corte da lateral. Aí a gente pode passar o bloco polidor. Bem de leve. Então, vou limpar minha unha, algodão e acetona. Isso é muito importante. Se você deixar resíduo de creme, pode acontecer de manchar o esmalte e pode acontecer desse esmalte descascar, tá? Vou finalizar com a base cetim da Colorama. E finalizamos essa cutilagem para vocês. Olá, meninas! Gostaram do nosso vídeo? Então, se você gostou, não se esqueça de dar um like nesse vídeo, se inscrever no nosso canal ativando o sininho da notificação e deixar suas dúvidas e sugestões nos comentários, tá? Quem quiser saber também mais dos nossos cursos, a gente tem o link do nosso site e também temos o nosso WhatsApp abaixo. Só você entrar, tirar suas dúvidas. Às vezes você quer fazer um aperfeiçoamento, às vezes você quer tentar uma outra área. A gente tem curso também, por exemplo, de espaço dos pés. Você que já é manicure, quer ter um diferencial, é um curso ótimo, onde você aprende todo o passo a passo do espaço dos pés. Ah, você já é manicure, só que tua renda tá baixa? Alongamento de fibra de vidro. Você vai aumentar sua renda ou até triplicar a sua renda fazendo alongamento. E também tem vários outros cursos, manicure, pedicure, cutilagem. Então, não fica de fora dessa. Chama no WhatsApp abaixo ou entra no link do nosso site. Um beijo e até a próxima!